E isso desde os anos 60. Eu estreiei fazendo um espetáculo de música e teatro, com direção de Augusto Boal. Quer dizer, já vem de uma... Eu sou uma cantora que não consigo fazer um recital, uma cantiga atrás da outra sem sentido. Eu preciso ter uma ideia, um sentimento que me guie e uma ideia a transmitir. Ou seja, estou pensando, falando sobre isso, pensando sobre isso. Esse é o meu assunto.